A paz do Senhor Jesus, povo de Deus, vamos estar lendo o livro de Salmo de número 101. Davi promete a Deus andar peramente ele com sinceridade e opor-se aos ímpios. Cantarei a misericórdia e o juízo a ti, Senhor. Cantarei, portar-me-ei com inteligência no caminho reto, como virás a mim. Andarei em minha casa com um coração sincero, não porei coisa má diante dos meus olhos. Aborreço as ações daqueles que se desviam, nada se me pegará. Um coração perverso se apartará de mim. Não conhecerei o homem mau. Aquele que difama o seu próximo às escondidas, eu o destruirei. Aquele que tem olhar altivo e coração soberbo, não suportarei. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que estejam comigo. O que anda num caminho reto, esse me servirá. O que usa de engano não ficará dentro da minha casa. O que profere mentiras não estará firme perante os meus olhos. Pela manhã destruirei todos os ímpios da terra, para desarraigar a cidade do Senhor todos os que praticam a iniquidade. Salmo de número 102. Na sua grande aflição, o salmista recorre a Deus para que restabeleça o seu povo e reconduza a sua terra. Senhor, ouve a minha oração e chegue a ti o meu clamor. Não escondas de mim o teu rosto no dia da minha angústia. Inclina para mim os teus ouvidos no dia em que eu clamar. Ouve-me depressa, porque os meus dias se consomem como fumaça e os meus ossos ardem como a lenha. O meu coração está ferido e seco como a erva, pelo que até me esqueço de comer o meu pão. Já meus ossos se pegam à minha pele, em virtude do meu gemer doloroso. Sou semelhante ao pelicano no deserto, sou como moço nas solidões. Velo e sou como pardal solitário no telhado. Os meus inimigos me afrontam todo dia, os que contra mim se enfurecem me amaldiçoam. Pois tenho comido cinza como pão, e misturado com lágrimas a minha bebida. Por causa da tua ira e da tua indignação, pois tu me levantaste e me remessaste. Os meus dias são como a sombra que declina e como a erva que vou secando. Mas tu, Senhor, permanecerás para sempre, e a tua memória de geração em geração. Tu te levantarás e terás piedade de Sião, pois o tempo de te compadeceres dela, o tempo determinado já chegou, porque os teus servos têm prazer nas tuas pedras e se compadecem do seu pó. Então as nações temerão o nome do Senhor e todos os reis da terra a sua glória. Quando o Senhor edificar a Sião e na sua glória se manifestar, e atender à oração do desamparo e não desprezar a sua oração. Isto se escreverá para a geração futura, e o povo que se criar louvará ao Senhor. Porquanto olhará desde o alto do seu santuário, desde os céus, o Senhor observou a terra, para ouvir o gemido dos presos, para saltar os sentenciados à morte, a fim de que seja anunciado o nome do Senhor em Sião, e o seu louvor em Jerusalém, quando os povos todos se congregarem e os reinos para servirem ao Senhor. Abateu a minha força no caminho, abreviou os meus dias. Dizia eu, Deus meu, não me leves no meio dos meus dias, tu cujos anos alcançam todas as gerações. Desde a antiguidade fundaste a terra, e os céus são obra das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás todos os dias. Com uma veste envelhecerão, como roupas os mudarás, e ficarão mudados. Mas tu és o mesmo, e os teus anos nunca terão fim.
Os filhos dos teus servos continuarão. A sua descendência ficará afirmada perante ti. Salmo de número 103. Convida-se a louvar a Deus por amor da sua graça. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que há em mim bendiga o teu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. É Ele que perdoa todas as suas iniquidades e sara as tuas enfermidades. Quem redime a tua vida da perdição e te coroa em benignidade e misericórdia. Quem enche a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a águia. O Senhor faz justiça e juízo a todos os oprimidos, fez notórios os teus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não repreenderá perpetuamente, nem para sempre conservará sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois quanto ao céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Quanto está longe o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois ele conhece a nossa estrutura, lembra-se de que somos pó. Porque o homem são os seus dias como a erva, como a flor do campo, assim floresce. Pois passando por ela o vento, logo se vai, e o seu lugar não conhece mais. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre aqueles que guardam o seu conserto, sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprirem. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendize ao Senhor, anjos seus, magníficos em poder, que cumpres as suas ordens, obedecendo à voz da sua palavra. Bendize ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que executais o seu beneplácito. Bendize ao Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Salmo de número 104. A glória de Deus é manifestada na criação e na conservação de todas as coisas. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, tu és magnificentíssimo. Estás vestido de glória e de majestade. Ele cobre-se a luz como uma veste, estende os céus como uma cortina, põe nas águas os vingamentos das suas câmaras, faz das nuvens o seu carro e anda sobre as asas do vento, faz dos ventos seus mensageiros, dos seus ministros um fogo abrasador. Lançou os fundamentos da terra para que não vacile em tempo algum. Tu a cobriste como abismo, como uma veste. As águas estavam sobre os montes. A tua repreensão fugiram. A voz do teu trono se apressaram. Subiram aos montes, desceram aos vales, até ao lugar que para eles fundaste. Limite lhes traçastes, que não ultrapassaram, para que não tornem mais a cobrir a terra. Que nos vale fazem rebentar nascentes, que correm entre os montes, dão de beber a todos os animais do campo. Os jumentos monteses matam com eles a sua sede. Junto deles habitam as aves do céu. Cantando entre os ramos, ele rega os montes desde as suas câmaras. A terra farta-se do fruto das suas obras. Ele faz crescer a erva para os animais e a verdura, para o serviço do homem, para que tire da terra o alimento. E o vinho que alegra o seu coração, ele faz reduzir
o seu rosto com o azeite e o pão, que fortalece o seu coração. Satisfazem as árvores do Senhor, os cedros do Líbano que ele plantou, onde as aves se aninham. Quanto à cegonha, a sua casa e nas faias. Os altos montes são um refúgio para as cabras monteses e as rochas para os coelhos. Designou a lua para as estações. O sol conhece o seu ocaso. Ordenas a escuridão, faz-se noite, no qual saem todos os animais da selva. Os leãozinhos bramam pela presa e de Deus buscam seu sustento. Nasce o sol e logo recolhe-se e se deitam nos seus covis. Então sai o homem para a sua lida e para o seu trabalho até a tarde. O Senhor, ó Senhor, quão variadas são as tuas obras, todas as coisas fizeste com sabedoria. Cheia está a terra das tuas riquezas. Tal é este vasto e espaçoso mar, onde se movem seres inumeráveis, animais pequenos e grandes. Ali passam por navios e o Leviatã que formaste para nele folgar. Todos esperam de ti que lhes dês o sustento em tempo oportuno. Dando-lhe tu, eles o recolhem. Abre as tuas mãos, a tua mão, e enche-se de bens. Escondes o teu rosto e ficam perturbados. E se lhe tira a respiração. Morrem e voltam ao próprio pó. Envias o teu espírito e são criados, e assim renova a face da terra. A glória do Senhor seja para sempre. Alegre-se o Senhor em suas obras. Olhando ele para a terra, ele treme, tocando os montes, logo fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto existir. A minha meditação, o seu respeito será suave, e eu me alegrarei no Senhor. Desapareçam a terra os pecadores e os ímpios não sejam mais. Bendito, ó minha alma, o Senhor, louvai ao Senhor. Salmo de número 105. O salmista louva a Deus por haver guardado o seu pacto com os patriarcas, livrado do Egito a Israel e havê-lo conduzido pelo deserto de Canaã. Louvai ao Senhor, invocai o seu nome, fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhes salmos, falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração daqueles que o buscam ao Senhor. Buscai ao Senhor e a sua força, buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca, vós, descendência de Abraão, seu servo, vós, filho de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus, os seus juízos estão em toda a terra. Lembra-se perpetuamente ao seu concerto, pelo concerto da palavra que mandou até milhares de geração, do concerto que fez com Abraão e do seu juramento a Isaque, o qual ele confirmou a Jacó por estatuto e a Israel por concerto eterno, dizendo: a ti darei a terra de Canaã por limite da vossa herança. Quando eram ainda poucos homens, sim, muitos poucos, e estrangeiros nela, quando andavam de nação em nação, de um reino para o outro povo, não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu reis, dizendo: não toqueis nos meus ungidos, nem maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, fez mirrar toda a planta do pão. Mandou adiante deles um varão, que foi vendido por escravos, José, cujos pés apertaram
com grilhões, e quem pusestes em ferros, até o tempo que se chegou a sua palavra, a palavra do Senhor o provou. Mandou o rei e fez soltar o dominador dos povos e soltou, fê-lo senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda, para o seu gosto sujeitar os seus príncipes e instruir os seus anciões. Então Israel entrou no Egito e Jacó peregrinou na terra de Cã. Ele multiplicou sobremodo o seu povo e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Mudou o coração daqueles para que aborrecessem o seu povo, para que tratassem astutamente aos seus servos. Enviou Moisés, seu servo, a Arão, a quem escolhera. Fizeram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Cã. Mandou as trevas que a escurecessem, e elas não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue, e assim fez morrer os peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Falou ele, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu território. Converteu as suas chuvas em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores todos os seus termos. Falou ele, e vieram gafanhotos e pulgão em quantidade inumerável, e comeram toda a erva da sua cidade, e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, e as primícias de todas as suas forças. Mas a eles fez sair como prata e ouro. Entre as suas tribos não houve um só enfermo. O Egito alegrou-se quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu numa nuvem por coberta um fogo para alumiar de noite. Oraram, e ele fez vir codornizes e saciou-os com pão do céu. Abriu a penha, e dela brotaram águas, que correram pelos lugares secos como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão, seu servo, e tirou dali o seu povo com alegria, e ele e os seus escolhidos como regozijo, e deu-lhes as terras das nações, e herdaram o trabalho dos povos, para que guardassem os seus preceitos e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor. Glória a Deus. Paramos por aqui no Salmo 105. Que Deus abençoe tua vida, te guarde, te livre de todo mal. Em nome de Jesus. Amém.